Qual é o vereador que sempre tá com vocês na luta de vocês? Geralmente é o Agostinho, né? É o Agostinho esse aqui, sempre tá com vocês? Esse vereador? É. Vereador de luta, né? É? Tá apoiando a gente. Tá apoiando, sempre tá apoiando. É, esse vereador é um vereador que é constante, né? Ele é constante, né? Ele não tem várias palavras, só tem uma só, né? Hein? É isso mesmo. Você confirma isso? O vereador tá sempre com vocês? Confirmo. Qual é o vereador que sempre tá com vocês na luta de vocês? Geralmente é o Agostinho, né? É o Agostinho esse aqui, sempre tá com vocês? Esse vereador? É. Vereador de luta, né? É? Tá apoiando a gente. Tá apoiando, sempre tá apoiando. É, esse vereador é um vereador que é constante, né? Ele é constante, né? Não tem várias palavras, só tem uma só, né? Hein? É isso mesmo. Você confirma isso? O vereador tá sempre com vocês? Confirma. Confirma, né? Sim. Ah, tá certo. É um vereador que não tem conversa fiada, né? Quando ele diz que tá, né? Tá. Como é teu nome? Renato.